Fala galera, beleza? Tri aqui, trazer um vídeo pra vocês aí de guerra agora aqui do Pentagon. Bom, algumas pessoas já sabem, outras não, mas eu já não faço mais parte do Brasil Avengers, né? Eu saí de lá, rolou uns problemas, não convém aqui falar o que aconteceu, mas eu já não faço mais parte do Brasil Avengers. Agora eu tô aqui no clã chamado Pentagon, é um clã de japonês que é focado em guerra. Falar a verdade, eu nunca fui muito do push, né? Mas porque eu não tenho tempo, né? Então, eu curto mais guerra mesmo, apesar de ser nob. Mas estamos aí, né? Tentando. E clã aqui, o Shiro que me apresentou a galera aqui. Apesar de não entender muito o que a japaiada fala, mas os caras são gente boa pra caramba. Os caras se esforçam em tentar se comunicar. Tem um que escreve até em português aqui algumas palavras. A maioria escreve em inglês também, então é difícil, mas tá dando, vai indo, né? E tamo lá, eu não vou mostrar por enquanto o Warlog deles, eu não sei se pode mostrar ou não. Mas a última guerra aí foi uma guerra muito top, meu. Foi 56 a 56, só que acabou perdendo. Mas no último minuto, o cara do outro clã era contra um clã japonês também. O cara conseguiu um PT, ficou 56 a 55. Aí um japonês aqui do clã conseguiu um PT também e acabou perdendo ali por porcentagem, mas muita pouca coisa, mas foi tudo no último minuto, assim. Emoção pra caramba no finalzinho da guerra, né? Mas eu vou estar trazendo alguns replays de outros ataques de outras guerras aí, né? E vamos lá, vamos começar uma vida nova aí. Por enquanto, eu não sei se a galera aqui vai fazer push ou não, né? Se fizer, eu acabo trazendo os ataques daqui também de push deles. Mas o clã é focado em guerra mesmo, então vamos trazer vídeo de guerra aí, beleza? Valeu. E arigatô, né? Galera, eu já tinha terminado a intro aqui, mas tinha um assunto que eu queria falar e acabei esquecendo, né? Mas eu voltei aqui pra gravar de novo. É que eu queria agradecer aí que o canal atingiu 400 inscritos, então queria agradecer a todos aí os inscritos, né? E vamos lá, pouquinho em pouquinho a gente tá subindo, beleza? Valeu mesmo! Don't look back, we're here to stay. A life we knew would come one day. And this is it, the borderline to where the future leaves us behind. The fire will burn and never die, looking through the eyes of a brand new life. And so just find me, just find me. Sparks will fly if we scream no. This is not. Go!
We'll be right back.
shooting stars came crashing down, and we're building back up again now. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. Sun.
dream. Believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed. Thank you.
wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I can really use a wish right now. Wish right now. Wish right now. Yeah, yeah. Somebody take me back to the days before this was a job, before I got paid, before it ever mattered what I had in my bank. Yeah, back when I was trying to get a tip at Subway, and back when I was rapping for the hell of it. But nowadays we rapping to stay relevant. I'm guessing that if we can make some wishes out of airplanes, then maybe, yo, maybe I'll go back to the days that before the politics that we call the rap game, and back when ain't nobody listened to my mixtape, and back before I tried to cover up my slang. But this is for the data, what's up, Bobby Gray? So can I get a wish to end the politics and get back to the music that started this shit? So here I stand, and then again I say, I'm hoping we can make some wishes out of airplanes. Some wishes out of airplanes. And you girl, you and me, jump into the floor and make me see your energy. Because me not play no hide and seek. What is anything you ever make me feel weak, girl? Free! Cause anytime I whine and catch it, this selector pull it up and put it for repeat, girl. Me not touch a dollar, no me pocket, cause nothing in this world ain't more than what you want. You want more than diamond, more than gold. Just take control. I don't need no love. You want more than diamond, more than gold. Don't stop it. We have to just get out of control. Baby, turn it on.